Hello, kids. How are you? A teacher Carla veio desejar a todos vocês uma feliz e abençoada Páscoa, com muita paz, com muito amor e muita saúde. Todos se cuidem nessa Páscoa, ok? Have a blessed and happy Easter. Tenha uma abençoada e feliz Páscoa. Thank you. See you. Bye bye. Um grande beijo a todos. Happy Easter. Spring is here, spring is here, happy Easter. Spring is here, come and sing with me. Spring is here, spring is here, happy Easter. Spring is here, come and sing. Desejo a todos uma abençoada e feliz Páscoa. Thank you. See you. Bye bye.